O assunto agora é o Campeonato Paranaense da Série Ouro, porque a bola rola em uma partida hoje à noite e o Cascavel Futsal volta a jogar em casa. Vai receber a equipe do Coronel Futsal, jogo marcado para 7 da noite no Ginásio da Neva. Essas são as imagens do jogo da semana passada em que a Serpente Tricolor empatou com o Joinville também no Ginásio da Neva em 3-3 pela Liga Nacional, mas hoje a situação é que o Cascavel Futsal não vai poder contar com a torcida. O Cascavel Futsal cumpre uma punição, então o jogo contra o Coronel vai ser com os portões fechados. Além disso, o Cascavel Futsal precisa se recuperar também no Campeonato Paranaense, porque aparece aí na 11ª posição com 9 pontos ganhos. No fim de semana jogou pelo estadual, empatou em 2-2 com o Chopinzinho e tenta acabar com essa sequência de 5 jogos sem vitória também pelo Campeonato Paranaense da Série Ouro. Nós conversamos ontem com o técnico David Hedson, ele projetou esse confronto de logo mais às 7 da noite no Ginásio da Neva, falou sim da necessidade de vitória para subir na tabela de classificação e também falou da ausência da torcida no jogo de logo mais contra o Coronel. Vamos ouvir o que disse o técnico David Hedson. Ah, sem dúvida, né? Primeiro eu acho que é focar no desempenho. O desempenho bom vai trazer a vitória. Então a gente está desempenhando bem e agora vamos tentar transformar isso em resultado, né? Vencer até para sair dessa posição incômoda, né, na tabela que o Cascavel está hoje, que a gente sabe que não é um lugar, né, por Cascavel estar. Tá. Mesmo com o campeonato muito, talvez não, eu tenho certeza que é um dos campeonatos mais difíceis do mundo, não é só do Brasil. Do Brasil regional é o mais difícil, não tem nem o que se falar. Então é um campeonato que você sempre vai ter dificuldade com os adversários, são adversários fortes, mas a gente sabe que o Cascavel é um time para estar num outro lugar na tabela e é isso que nós vamos buscar. Será um jogo em casa, mas uma casa com um ambiente um pouco diferente nesta quarta-feira, aí com portões fechados. Eu acho que é uma situação atípica, né? Que o Cascavel não é habituado. Mas está fora do nosso controle, vai ser assim, então a gente tem que entrar e dar o nosso máximo, até por respeito ao nosso torcedor que não vai poder vir para o jogo, a gente lutar de todas formas como se ele estivesse aqui, né, para dar de presente para ele essa vitória. O que já estudou desse Coronel? A gente tem visto, né, como de praxe, os vídeos deles, a gente sabe que é uma equipe boa, que vem de vitórias, né, e a gente sabe quanto vitória é importante. Então, é entrar muito focado, muito concentrado, porque não vai ser um jogo fácil. Falamos do Ginásio da Neva, e o Ginásio da Neva vai ser também a casa, a sede da Copa Mundo de Futsal Feminino, esse evento que vem para Cascavel agora no fim deste mês de junho, entre os dias 25 a 30 deste mês. E o Stein Cascavel, que é bicampeão da competição, venceu a edição de 2022 e 2023. 2022 foi em Campo Grande no ano passado, em Paranaguá. Busca o tricampeonato agora jogando em casa. Quem falou sobre essa vinda dessa importante competição internacional para Cascavel foi o Beto Stein, ele que é um dos dirigentes aí do Stein Cascavel. Vamos ouvir o que disse o Beto sobre a vinda da Copa Mundo do Futsal para Cascavel. No ano passado, a Mundo do Futsal nos procurou com o interesse de realizar a edição de 2024 da Copa Mundo aqui em Cascavel. E nós, como bicampeões, decidimos trazer essa iniciativa para Cascavel, para a prefeitura, para todos os apoiadores aqui e viabilizar. Então vai ser um evento grandioso para a cidade, vai movimentar muito, é uma grande competição internacional. Então vai colocar a nossa cidade em outro patamar para a modalidade, para o esporte em geral. E como bônus vai ser uma grande alegria poder jogar com a nossa torcida em casa. Aí o Stein Cascavel, então, anfitrião dessa edição da Copa Mundo do Futsal, começa no dia 25 de junho e vai até o dia 30, buscando, claro, o tricampeonato dentro de casa.